É muita tristeza, né, a gente se deparar com uma cena dessa, né? Depois de um ano, mais de um ano de trabalho, um ano e quase 2 meses de trabalho, aí em 5 minutos acontece essa tragédia, né? O agricultor sempre lutando, trabalhando, sempre na esperança, né, de conseguir alguma coisa de melhor, procurar pagar suas contas, né? E a gente se depara com isso daqui. É a segurança que a gente tem. Qual é? Qual é a segurança que a gente tem? Qual é a segurança que o agricultor tem? Um ano de trabalho e depois sobrar só isso aqui, ó. Tá vendo como é que é? É bem diferente, né, de quem tem seu empregozinho na cidade, né? Tá lá tranquilo, recebe mensal, tudo direitinho. E ainda às vezes fala que tá caro. 1 quilo de arroz, que tá caro. 1 quilo de feijão, 1 dúzia de banana, tá barato, tá caro, né? Olha aí, vem aqui, passa pelo que a gente tá passando. Faz isso daqui, trabalha 1 ano. Pra depois você ver nessa situação aqui, ó. Aí, ó. Quem que vai pagar isso aqui? Ninguém. Ninguém vai repor isso daqui. É voltar tudo outra vez e começar tudo do zero outra vez. Certo? Mas é assim, né? A gente tem que se pegar com Deus. Deus está no comando, Deus sabe o que faz. Agora, só que quando fala no agricultor, respeita ele mais. Porque ele passa por situações que muito difícil, tá? Se quem acha que cidade está difícil, imagina aqui, trabalhando de sol a sol durante esse período e agora de um minuto para outro, quando você pensa em vender sua mercadoria, né? Aí acontece isso aqui, ó. É isso aí, gente.